Passamos agora para o Hospital Geral do Ano. O Hospital Professor Edmundo Vasconcelos. Os respondentes da pesquisa Hospital Best 2003 escolheram o Hospital Professor Edmundo Vasconcelos para receber o troféu como Hospital Geral do Ano. Para receber o troféu das mãos do Dr. Adib Jatene, convido o Dr. Antoninho Sanfins Arnoni. Boa noite a todos. Quando recebemos nosso primeiro prêmio há 2 anos atrás, como Hospital do Ano para o Estado de São Paulo, dissemos que não nos seria permitido retroceder. Esse prêmio nacional que nos é atribuído hoje é a prova que continuamos trabalhando com todo entusiasmo e crescendo. E esse crescimento tem sido apoiado em 3 pilares fortes de sustentação: a seriedade, a competência e o respeito. Seriedade demonstrada no dia a dia com nossos clientes, fornecedores, prestadores de serviços e convênios credenciados. Competência, que apreendemos de nossa fundação mantenedora, em que nos espelhamos e da qual temos o maior orgulho. Formada por uma política administrativa que busca continuamente a melhoria e a modernização de nossas instalações físicas e tecnológicas, dotando-nos do que há de mais atual. Uma equipe formada por um corpo de funcionários em constante aprimoramento, através de cursos de atendimento e relacionamento realizados durante todo o ano e que atinge todos, desde os mais novos até os mais antigos, desde os mais modestos até os mais importantes cargos de chefia. Uma equipe formada por um corpo clínico amigo, atuante, incansável no seu trabalho, que busca e leva novas técnicas terapêuticas em jornadas, congressos e palestras e que transmite o seu conhecimento, não só para colegas do nosso país, como também do exterior. O terceiro pilar, tão importante como os anteriores, é do respeito a todos que nos procuram, seja para relações comerciais, mas principalmente para aqueles que vêm ao hospital como clientes e que são a meta principal de nossa atenção. Respeito esse demonstrado com atendimento digno, carinhoso, eficiente e responsável, demonstrado com o cuidado que dedicamos à segurança, ao conforto e ao bem-estar, demonstrado com o tratamento humanizado, mas, acima de tudo, buscando a rápida recuperação de nossos pacientes. Esses pilares se sustentam uns aos outros e, para nós, formam uma pirâmide, cuja base é composta por todos nós que trabalhamos no hospital, da portaria à diretoria, passando pelos diversos setores, onde sempre há profissionais do mais alto nível. A união desses pilares demonstra a união que reina no hospital, a qual é reforçada pelo estímulo que recebemos quando somos premiados. Obrigado pelo Prêmio Best de Melhor Hospital Geral do Ano no Brasil. Tenho certeza que ele nos servirá de novo impulso para ampliar a nossa pirâmide, buscando alcançar os mais altos anseios do nosso cliente hospitalar. Muito obrigado. Muito obrigado, Dr. Antoninho Sanfins Arnoni.